Salve, salve, galera. Rise Gamer com mais um vídeo aí pra vocês. É seguinte, saiu aí no dia de ontem, né, dia 23, o jogo lá na Steam, né, um novo jogo aí no estilo de simulação, né, de caminhões e tal, que chama Truck e Logistics, né. O jogo, ele tem uma variedade aí de veículos que você pode estar pegando, tem a opção ali de você controlar aí empilhadeira, a máquina que carrega o porta-container. Bem interessante o jogo. Então ele tem aqui, né, a opção de um jogador, tem o um multiplayer, né. Também a tela de opções dele é bem básica, tá. Esse vídeo aqui eu vou estar mostrando só a operação ali da empilhadeira, só para vocês terem uma ideia, porque eu vou fazer live nele hoje aí e a gente vai mostrar o multiplayer, a gente vai rodar um pouco no jogo aí para a gente ver como é que tá. Na live que eu fiz ontem à noite no ETS, eu tinha comentado aí sobre a questão dos controles do jogo. Eu tô gravando esse vídeo e deixei a câmera, né, ativada aí para vocês verem. Essa câmera minha tem um delayzinho aí porque é uma câmera por IP, mas acho que dá para vocês terem uma ideia. Ele configurou automático aqui para mim o volante, o controle que tá ali e o manche. No meu caso aqui, como eu jogo numa resolução alta, eu setei aqui a qualidade gráfica no médio, que aí o FPS ficou de boa, né? Como é um jogo que está em acesso antecipado, um jogo que está em beta, então é aquilo, né? Melhorias vão estar chegando aí depois, né? Tem aqui algumas opções aqui, mas são opções bem simples mesmo, tá? Na descrição do vídeo eu vou estar deixando o link de compra do jogo direcionado para Steam. Vai estar também a página oficial aí da galera do jogo, né? O site e o canal deles no YouTube, ok? Então vamos entrar aqui na opção um jogador. Quando a gente entra aqui nessa tela, você já cai aqui. No caso, eu já tenho esse carro aqui comprado. Esse aqui já é um dos veículos que eu comprei. Mas aí você, à medida que você for ganhando grana aí, você pode estar pegando outros carros, né? Tipo esse é um Audi, né, mano? É um Audi, né? Não tá com a logomarca ali, mas é um Audi, né? Então você pode estar pegando outros veículos, né? Então aqui tem a picape aí, ó, bem daorinha. Tem outras variações aqui. O jogo recebeu um update aí que ampliou também a quantidade de players no MP dele, né? Até então era 16, agora subiu para 20 pessoas conectadas aí no multiplayer. Aqui é a minivan que eu tinha pego. Aqui tem outras opções de van. O furgão, né? Bem da hora aí, ó. Aqui, esse aqui já é licenciado. Lá tem a marquinha da MAN ali e tal. Aí tem a caminhonetezinha aqui, o caminhãozinho, né? Aí tem o caminhão com chassi rígido, tem a Scania aí. Tem, olha, mano, que da hora esse aqui, ó. Caçambão aí e tal. Aí tem esse Volvo, tem que ter o Volvo. Outra Scania para puxar reboque, o MAN. O Volvo VNL. Esse aqui não tá licenciado, né? Tem a logomarca do pessoal ali do jogo. Outros veículos tem esse brutão aqui, maluco. Deve ser para dar uns saltos aí. Tem a empilhadeira, né? Tem a outra variação aqui de empilhadeira. Esse aqui acho que é aquela máquina, né, de carregar o container. O trator. O jogo tem física, tá, galera? Uma física legal pra caramba aí. Na hora que você vai carregar os veículos ali, tal, bem top. Então eu já tô aqui com o meu carrinho. Cadê meu carrinho? Vamos lá procurar meu carrinho lá. Nós está com carrinhozinho bem lero-lero, que é esse aqui, né? Aqui na personalização, né, aqui no caso dá para você mexer aqui na questão das lâmpadas. Você consegue alternar aqui, né, tipo do farol. Você quer com xenon ou sem, vamos deixar aqui com xenon. Aqui é a questão dos vidros ali, ó, se você quer ele mais claro, se você quer ele mais escuro, né. Vamos deixar pretão lá mesmo. O interior aqui você consegue estar mudando a cor ali do painel, né, em si, das luzes ali. Aqui também é outra questão de cores aqui que você pode estar ajustando. E aqui é a pintura do veículo, né, que você pode estar mexendo também. Você pode escolher a cor que você quiser e colocar, né, mano. Vou deixar um vermelho. Deixa esse vermelho mais escurão aqui nele aqui. Pá. Beleza, né? Mudamos a cor do carrinho ali. Vamos colocar para dirigir. Aí você clica nesse solzinho aqui, sei lá pra que que tem esse solzinho, e carrega. Beleza. Aqui tá o mapa do jogo. Se você quiser expandir o mapa, você clica nessa seta aqui, você consegue estar expandindo o mapa.
ou diminuindo. Esses pontos verdes é onde você vai para poder carregar, tá? Ali tem os postos de combustível e tem também as oficinas, né? Aqui nessa lateral aqui, ó, é onde você ajusta o tempo. Eu tinha comentado na live, do ETS ontem aí que o jogo ele você pode escolher, né? Se você quer jogar, simulando, né? A hora vai passar aqui e tal, ou se você quer travar ela aqui, ó. Se eu travar aqui, vai ficar só de dia. Só que tem uma questão. Quando você vai carregar o veículo ali, ó, a hora passa. É interessante isso aí, bem legal. Aí aqui você, se eu destravar aqui e colocar System Time, ele vai pegar a hora do meu computador. No caso ali, ele mudou para 8 horas e 22, é a hora que eu estou gravando o vídeo aqui. Então a gente vai colocar aqui Non e eu vou deixar de dia, né, mano, para a gente mostrar aí. Aqui tem uma barra de combustível, a barra de dano, né, a barra de dano aqui e a barra de combustível aqui, do ladinho aqui. E aqui está o mapa, né, mano? Aqui está o mapinha do jogo. Aí você vai entrar aqui no F2, aqui você ativa aqueles retrovisores virtuais. Ele tem os retrovisor virtual F1, deixa eu ver. É o 1 aqui, né? O 2, na verdade, que é o 2 aqui você ativa, mas besteira, né? Vai consumir FPS. Então tá. Aí ele configurou o volante. Eu vi algumas pessoas falando que está conseguindo jogar em 900 graus. O meu aqui não configurou em 900 graus, não. Tá, aí eu não sei, pode ser pela questão do volante. O meu OnDrive Force GT, né, já é um volante que não é tão, né, tão famoso como um G27, mas tá aí. Todos os controles que eu tenho aqui conectados, eles configuraram automaticamente. Nenhum entrou em conflito, tá de boa. O manche é que eu curti, cara. Vamos ali naquela marcação ali. A gente já chegou aqui num ponto onde dá pra gente poder pegar uma carga ali, né? Então vamos lá, vamos ligar o carro aqui. E vamos lá. O bonequinho, a física lá, ó. O joguinho é top, viu, galerinha? O joguinho é top. Isso aqui promete. Não podemos compará-lo a um Euro Truck, tá? Porque a ideia do jogo é diferente do ETS2, mas ele tem aquilo que a gente queria ver no Euro Truck, né? Quem não queria ter essas funcionalidades no ETS2, né? Mas é um jogo que promete, eu acho que veio numa hora boa. Veio numa hora boa esse game aí, tá? Deu pra dar uma diferenciada, sem contar que o multiplayer dele é muito foda. Eu curti o multiplayer desse jogo. Então aqui, ó, tem as cargas, né? Eu falei que ia mostrar só o carregamento. Na live a gente vai mostrar mais coisas, vai jogar e tal. Então aqui, ó, aqui eu tenho a opção de pegar uma carga que são as caixas ali que eu vou estar colocando com a empilhadeira. Aqui tem outra opção. Aqui tem, parece que é uma betoneira, sei lá o que que é isso aqui. Você só engata e tem a carretinha. Eu vou pegar essa carretinha aqui pra gente mostrar aí como é que é o funcionamento, né, mano? Aí ele vai dar um carregar novamente ali. Beleza. Lembra que eu falei ali, ó, ele deu uma escurecida. Olha a sombra aqui no canto aqui, mano. Bem da hora. Então tá ali, ó. Tá uma caixa aqui pra mim colocar no carro e duas caixas pra mim colocar na carretinha, né? Então eu vou ligar aqui a empilhadeira. No meu caso, como eu tô com o manche, ó, o manche configurou automático, então eu consigo controlar o braço da empilhadeira ali só com a plataforma, né? Melhor dizendo, só com o manche aqui, ó. Ficou bem da hora, mano. Isso aqui ficou top. E se eu quiser usar o mouse, eu paro aqui, né? Quem for jogar com o mouse, você para o mouse aqui do lado aqui, segura com o botão direito e puxa, ó. De boa também. Os comandos do jogo é muito simples, galera. Bem de boa. Então aqui, ó, com o mouse você gira a câmera. Com 3 aqui você centraliza ela. Então vamos lá, né? Vamos ver se o Rise é bom de. Vamos ver se o Rise serve para manobrar uma empilhadeira. E aqui, ó. Muita calma nessa hora, muita hora nessa calma. Aí a gente vem, xuxa ali. Pá. Aí a gente tá no jeito. Aí nós vamos levantar aqui, maluco. Subir ali. E vamos colocar lá dentro do carrinho lá. Está para vocês verem, repare ali na física dos amortecedores do carro, hora que a carga descer, mano, que top. Ó lá que da hora. Ó. Pronto, ó. Olha lá. Aí você vem, né? Tirou. Deu uma navalhada ali, é automático, a porta fecha automático, aí ele já abriu a portinha da carretinha lá também. Aí a gente volta lá na carretinha pra gente colocar lá as duas caixas na carretinha. A gente vem aqui.
A animação é invisível, né? Tipo, você não vê. É só passar a impressão que tem alguém ali fazendo o movimento ali, né? Deixa eu baixar aqui, que não pegou. A gente volta lá agora e vamos lá, vamos carregar. Mesma coisa. Aí, ó. Pegou, suspendeu. Levou na carretinha lá. Detalhe, ela se ajeita na carretinha automaticamente. Vocês vão ver lá que ela é como se, né, tem um, como se fosse um fantasminha ali empurrando a carga. Você jogou, puxou, deu ré, olha lá, a carga vai se ajustar automaticamente, né? Tipo como se tivesse alguém ali empurrando, mas tá de boa. Beleza, agora vamos na outra. Pegar outra carga aqui, pá. Descer aqui a plataforma. Beleza, subiu, puxou. Aproxima lá do veículo, né? Da carretinha ali. E desce. Pronto. Ela vai se ajeitar. A carretinha fecha. Aí agora você tem que engatar, mano. Você tem que engatar o veículo ali na carretinha, né? Aí você vai lá, né? Na maciota. Tranquilo, sereno. Mudou o dia, mudou o horário, como eu falei com vocês ali, né? Lá, ó. Aí você vem, dá a sua rezinha aqui, marota, marotinha. Tá, é aqui, pá. Aí vai piscou verde ali, ó. Piscou verde ali no cantinho, ali no canto direito. Você aperta T, pronto. Tá carregado. Aí, se você quiser, você volta aqui, coloca durante o dia de novo, né? E ali no mapa já marcou a sua rota, né? É, dentro do veículo que também tem o GPS. Quando você dá ré, ela vira uma câmera de ré, olha lá, que da hora, né? Os retrovisores, o retrovisor de lá ali, ele só ativa quando você vira aqui, né? Vou dar um pouco aqui para vocês darem uma conferida. Os botões do meu volante que configuraram, então dá para me olhar para os lados e tal, mas meio que faz o comando do mouse. Não tem multa, tá? Não tem multa. Os semáforos abrem numa velocidade que parece que, né? Ninja. É, vambora, eu tenho que virar aqui, ó. Configurou os botões de seta, tudo direitinho. A câmera externa, que vocês verem, é a física da carretinha aí. Abriu, bora. Tem que entrar aqui. Aqui está um posto de combustíveis, né? Ali no posto ali tem a oficina também. A física do jogo, ela se comporta de acordo com o peso que você está carregando ali. Achei legal pra caramba isso aí. Eu tenho que subir aqui, ó. O jogo dá umas dropadas de FPS de vez em quando, mas é aquela questão, né? Não tem como você ativar VSync. Eu vou ativar depois o VSync pelo Afterburner lá depois, né? Pra gente poder testar. Mas tá de boa, galera. O joguinho tá bom. O gráfico do jogo eu achei top, né? DirectX 11 também. Ó. As caixinhas ali de acordo. Olha lá. Olha a física lá da caixa movimentando. É, futuramente poderiam ter também uma opção ali de você fazer a amarração da carga também, ficaria da hora. Acho que ficaria top isso aí também. Mas é aquilo, né? É um jogo que chegou agora. É um jogo que, né, igual o ETS2, né? O ETS2 não começou top, né? O ETS2 no começo era, digamos que eu vou resumir o ETS no início no nome dos caminhões, né? Quem lembra lá os Majestic da vida, né? Então assim, né? ETS começou daquele naipe e hoje tá do jeito que tá. Então assim, esse joguinho aqui também acho que merece uma chance. A gente vai fazer live nele daqui a pouco. Tá só rodando esse trechinho aqui para vocês darem uma conferida. Eu tinha comentado na live que a questão do freio do jogo, pelo menos ontem, na hora que eu joguei, tava meio zoado. Hoje já tá melhor. O carro tá parando melhor, não tá dando aquelas deslizadas que eu comentei ontem. Ó. O interior do jogo tá, do carro tá top, mano. Eu tô querendo ver dos caminhão, né? Eu ainda não tô com pouco dinheiro ainda para comprar caminhão.
Pra ver como é que vai ficar isso aí. Rápido demais, hein? E tem que lembrar de uma coisa, que como ele tem um botão aqui no volante, que se eu apertar ele solta a carretinha lá. Tava na hora que eu tava testando aí ontem, eu soltei a carretinha, veio um caminhão e voou por cima da minha carretinha. Acho que eu já cheguei no ponto de descarga, ó. Quase que o cara bate nele ali, né? Quer dizer, quase que eu bato no cara, né, mano? Ó, vamos chegar aqui na empresa, colocar a câmera externa. Ela estaciona seu veículo no estacionamento. Então vamos lá. A vaga tá ali. Você escolhe, né? Eu poderia ter dado a volta. Eu achei que quando chegasse no ponto de descarga, você iria operar também a empilhadeira ali para poder descarregar o veículo, mas não, é automático. Aí que da hora. Você vai colocar ele ali. Ah, mano. Pronto. Aí ele, né, te dá aqui algumas recompensas, né, o dinheiro. Ele, se eu tivesse abastecido o veículo, ele ia cobrar aqui também. Aqui deu um XP, esse XP eu ainda não entendi para que serve, né? E tô lhe juntando minha graninha ali para me comprar um caminhão, um veículo de porte maior. Você vai dar um continuar. A carretinha ela vai ficar ali, né? Porque, né, não é sua, né? Tipo, você pegou emprestado aí para fazer o transporte. E aqui já tem outra opção de você pegar outra carga. Basicamente, galera, é isso aí no começo, tá? É, na live a gente vai entrar aí na questão do multiplayer, tá? Daqui a pouco aí, até umas 9h30 aí eu abro a live. Aí a gente vai ver a questão do MP e a gente vai ver se a gente consegue juntar uma grana ali pra gente pegar um caminhão aí e ver como é que funciona o jogo. Mas tá aí, né? Espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Mais uma opção de jogo aí, né? No estilo aí que a gente curte, né? O estilo de transporte de carga. Só que aqui com uma variedade maior de veículos e outras opções aí que provavelmente eles vão estar colocando nesse jogo aí futuramente. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido. Rise Game, valeu, tamo junto e eu fui.